Hoje eu trago um arroz especial de Natal. Quer saber como fazer essa delícia? É só ficar comigo no vídeo de hoje. Eu sou a Maria Rosa e você está no canal Sabor e Festas. Vem comigo! Antes de eu começar a fazer este arroz, a primeira coisa que eu faço é temperar a costelinha de porco e refogar e cozinhar ela. Então eu tenho sal, pimenta do reino, lemon pepper e chimichurri, tá? Chimichurri eu tenho 2 colheres de sopa rasa, sal você vai pôr a seu gosto, pimenta do reino e lemon pepper, pimenta do reino eu tenho 1 colherzinha de café e lemon pepper 1 colherzinha de sobremesa. Um limão e alho. Então eu vou pegar o alho. Se você quiser macetar, você maceta. Eu, no caso, eu vou passar aqui nesse raladorzinho. Eu tô colocando 6 dentes de alho aqui, mas você pode pôr o quanto você quiser. Alho ralado, eu venho com o chimichurri, com o sal, pimenta do reino e lemon pepper. Suco de um limão. Vou misturar tudo e vou levar à panela de pressão. Coloquei 1 colher de banha, certo? Banha que eu mesmo faço e vou começar a fritar a costelinha. Agora que eu vou fritando ela, vou selando ela e vou virando. Na hora que tiver tudo selado, eu venho com a água para pôr para cozinhar, certo? Eu já vou pôr a água. Não precisa pôr até cobrir, tá? Não é necessário, porque a costelinha de porco, ela já é bem macia, então não precisa. E agora que eu vou fechar a panela. Agora é só tampar e esperar cozinhar. Daqui a pouco eu volto para dar continuidade. 10 minutinhos na pressão. Não precisou mais que isso, tá? Ela ficou assim, ó, derretendo, saindo o ossinho. Agora, esse caldo que sobrou aqui na panela, eu vou utilizar ele para fazer o arroz. Você pode deixar até menos que 10 minutos, viu, gente? Que eu acho que 10 minutos que eu deixei aqui eu exagerei. Uns 8 minutos que você deixar na panela de pressão vai ser o suficiente. Este caldo eu vou utilizar para fazer o arroz. Para o arroz, eu vou utilizar ervilha fresca, pimentão amarelo, pimentão verde, tomate, cebola, palmito, queijo coalho, pimenta dedo de moça, alho e cheiro verde. Este arroz tem que ser feito com banha. Coloquei 1 colher de banha, feita por mim essa banha. Vou deixar o link do vídeo onde eu ensino a fazer essa banha aqui abaixo deste vídeo. Eu coloquei uma cebola grande inteira, 4 dentes de alho grande, 2 pimentas dedo de moça sem semente, porque como crianças vão comer, eu tirei a semente. Mas se for os adultos, pode deixar com a semente. 2 pimentas dedo de moça. E agora eu vou fritar este alho, essa cebola e esta pimenta. Depois que refogar, eu volto com o restante dos ingredientes. Com alho, a cebola e a pimenta refogado, eu venho com os pimentões e o tomate. Tomate sem semente. Eu coloquei 2 tomates grandes, 1 pimentão amarelo pequeno e 1 pimentão médio verde. Como eu não quero que isso aqui derreta, eu já vou vir com o arroz. Tenho 5 xícaras de arroz. Vou pôr sal. Não vou pôr muito sal, porque depois eu tenho que acertar o sal juntamente com a carne. Olha o colorido desse arroz. Que coisa maravilhosa, gente. Agora, o caldo que eu cozinhei a costelinha, eu coloco água. Eu aqueci a água. E agora eu coloco este caldo aqui, ó. O próprio caldo que eu cozinhei a costelinha, tá? Lembrando que o arroz cobriu um dedo e meio acima de água. Você não precisa pôr mais que isso.
Agora aqui eu vou deixar esse arroz cozinhar e depois eu volto para finalizar este prato. Bom, o arroz ficou pronto, olha aí. Olha que arroz lindo. Eu vou finalizar lá no encontro em que nós vamos ter hoje lá na casa do meu cunhado. Vamos fazer um encontro de amigos e eu vou finalizar este arroz lá. Então eu vou fechar ele, vou fazer aqui uma trouxa e vou lá para casa do meu cunhado. Bora lá? Bom, arroz pronto, agora eu vou finalizar esse arroz aqui, ó. Vou soltar ele. Vou colocar aqui, ó, a costelinha aqui. Ficou mais desfiadinha. Vou colocar a ervilha, ervilha fresca. O palmito. O palmito. E vou pôr também o queijo coalho. Observam que a panela ficou pequena, né? Arroz misturado. Agora eu vou colocar ele na vasilha em que eu vou servir. Agora eu venho aqui, ó, com as costelinhas. Aqui a decoração, na verdade, vai ser a gosto seu, tá? Eu estou dando uma sugestão a você de como fazer. Agora aqui eu vou fazer uma decoração. Eu vou pôr o abacaxi. Colocar aqui uns pedacinhos de abacaxi. Isso é uma sugestão, tá? Você vai fazer aí se você gostar. Cheiro verde. Salsa e cebolinha. E, gente, por último, mas não menos importante, eu vou pôr a pimenta biquinho. Pode caprichar na pimenta biquinho, porque não é uma pimenta ardida e ela dá um efeito de Natal maravilhoso no prato. Olha aí, gostaram? Agora é só saborear essa delícia. Vamos lá? Bom, então agora a gente vai para a melhor parte. Vamos provar essa delícia. Arrozinho de Natal. Olha aí. Passa aí na sua casa, eu tenho certeza que você vai adorar. E para acompanhar eu fiz uma salada com tomate, tá? Mas aí você faz a salada que você quiser. Provar, gente, vamos lá? Vem cá. Vem cá. Olha aqui. Pimenta biquinho, abacaxi e a costelinha. Muito bom. Mostra aí, Toninho. Ficou bom demais. Gostou do vídeo? Deixa like. Não é inscrito? Inscreva-se. Ativa o sininho. Que você ativa o sininho. YouTube vai notificar você todas as vezes que eu postar maravilhas como essa. Beijo, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.